E aí, meu povo lindo, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pra quem não me conhece, eu me chamo Vitor Matos de Fechar a Porta. E seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Gente, seguinte, no vídeo de hoje, como vocês viram no título, eu vou fazer o quê, gente? Vai ter uma fogueira, né, gente? A gente vai tocar fogo, entendeu? Com o próprio fogo que a gente já tem. Mas antes do vídeo começar, deixa o like, se inscreve no canal, me acompanha no Instagram, gente. Tá aqui na descrição, tá bom? Gente, então, hoje a gente vai fazer uma fogueira, né? Decidiu reunir os amigos. Porque hoje é dia o quê, gente? Dos namorados, né? Hoje é dia de Santo Antônio, né? O santo casamenteiro. Pra quem é do Nordeste sabe, né? Que Santo Antônio é o santo casamenteiro que vai trazer um namorado ou uma namorada pra você, entendeu? Aí tem várias coisas que você dando a faca na bananeira, no outro dia aparece a inicial do bofe, entendeu? Da mulher, enfim. São crendices não. Como é que fala, meu Deus? É algum nome que fala. Coloca Santo Antônio dentro de cabeça para baixo num negócio de água, entendeu? Bota ele de castigo, aí ele vai dar um namorado pra pessoa. Pula a fogueira, parece. É a maior palhaçada, gente. Então a gente vai tentar fazer tudo isso lá, no sítio da minha amiga, que a gente tá indo pra esse sítio. O sítio dela, gente, é dentro do mato mesmo, entendeu? Até porque esse sítio é no mato, né? Só tem a casa dela e mata ao redor. Inclusive é uma plantação de milho do lado. Então vai ter muito milho, né? Vai ter bolo, vai ter pamonha, nata, gente, que eu comprei nata, tá tudo aqui em casa. Eu vou mostrar pra vocês já já. Queijo, né? O rapaz do queijo acabou de deixar aqui em casa, que eu encomendei. E vai ser tudo. E é isso. Aí agora a gente tô aqui em casa sem fazer nada. Tava num tédio, tá? Vocês me perdoem por. Porque hoje eu tava muito estressado. Então eu já acordei uma pessoa muito estressado, sem ter o que fazer, entendeu? Porque aqui, gente, eu não me liguei, né? Porque é a primeira vez que eu venho. Aí não tem muita coisa pra fazer. E eu poderia estar com uma moto, ou alugado uma moto, mas cadê o dinheiro, né, paixão? Não tem. Aí eu tava sem fazer nada, gente, trancado dentro de casa. Quando minha prima chama, pode ser pra onde for, eu vou. Hoje minha ela me chamou pra ir pro hospital. Pro hospital, vamos no hospital que eu vou resolver algumas coisas. Eu fui, vamos. Só que aí eu não pude ir porque eu fui comprar algumas coisas no centro pra esse negócio que a gente vai fazer agora, né? Da fogueira. Aí, por isso que eu não fui, mas não teria ido, porque não tem o que fazer, gente. Não tem real, tô agoniado. Tô louco pra ir embora. Eu falei até com o Roberto, eu falei, Roberto, e aí? Na verdade foi ela que falou comigo, né? Perguntando quando era que eu ia lá. Eu tô tentando ver, resolver isso aí, porque Bia também vai sair, né? Bia falou que vinha pra cá. Aí eu tava esperando, porque se ela vir, aí eu volto com ela, já não pago passagem, né? Aí eu ainda vou ter que pagar. Enfim. Aí, enfim, a gente tá combinando ainda, mas essa semana eu vou pra lá. Enfim, Roberta tá agoniada também sem ter o que fazer lá. Não tem nada pra fazer lá no sítio que ela mora. Ela tava doida pra que eu fosse pra lá. Porque quando se junta, vocês sabem a resenha que é, né? Aí é isso, gente. Tava agoniado, entendeu? Porque é babado, de namorado, entendeu? Nunca passei de namorado com ninguém, gente. Que ódio, que ódio. Eu acordei bem na bad de hoje. Não postei nem stories lá pra vocês hoje. Quem me segue no Instagram viu. Entendeu? Quando será que eu irei encontrar alguém, gente? Vou pular tanta fogueira hoje. Vou dar uma facada na bananeira e colocar Santo Antônio de cabeça pra baixo pra ver se eu arrumar alguém. Porque tá difícil. É isso, eu já falei tanto. Mãe comprou milho, menina, nem sabe. Hoje é sábado, né? Mãe comprou milho. Aí tá aqui, ó, cozinhando, que ela sabe que eu amo. Senti só o cheirinho de longe. Olha pra isso, gente. Menina, eu amo que as panelinhas daqui de casa é tudo assim, veinha, né, bonitinha, mas tudo bem areada. Minha mãe ensinou a arear as panelas e as dela não é diferente, né? É babado, deixa eu mostrar a vocês. Olha aqui, minha gente, o milho, ó. Que tudo, cozinhando aqui. Tá um cheiro que vocês não estão entendendo. Ai, vou me acabar, gente. Pode mesmo? Tá, gente, o milho já tá bom, mas mandou desligar. Vou já comer uma. Se bem que eu vou me acabar de comer também lá nas meninas, né? Aí que. Ah, não sei não. Gente, aí o que é que acontece? Aqui em casa tá meu quarto tá uma bagunça, porque deixa eu mostrar pra vocês. Eu tô sem guarda-roupa, né? Então, meu tênis tá aqui que eu lavei, tá uma palhaçada. Short, tudo jogado.
Tô sem guarda-roupa, gente. Foi o all, né? O que eu tinha aqui tava todo velhinho já, que já eu me mudei algumas vezes, né? Aí eu levava o guarda-roupa ficou todo esconchavado. Aí minha mala fica aqui, ó, nessa cadeira. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Pera aí. Fica aqui, gente, nessa cadeira. Aí aqui tem esses negócios aqui, minha mochila, umas roupas que eu já usei, lençol, toalha, hidratante. Calçado fica aqui, o tênis que eu lavei também. Enfim, minha mala ficou aqui, aí tá só a palhaçada, cheio de coisa. Tá desse jeito. Eita, porra, essa porra ainda cai não, porra. Para de ser doida! Enfim, gente, esse é meu closet, ó, tá vendo? É desse jeito, já cai de novo. Eu vou pegar aqui uma roupa no meu closet, eu vou separar, né, porque já são 5h30, já escurece, né? Porque também tem o que fazer, né? Então já vou separar a roupa aqui. Vou preparar uma roupa, porque lá faz frio. Então não sei. Eu acho que eu vou com um moletomzinho. Vou pegar, separar alguma coisa aqui e já mostro pra vocês. Eu acho que eu vou com esse aqui. Deixa eu ver. Gente, eu acho que eu vou com esse aqui, ó. Esse aqui é lindo, esse marronzinho. Eu acho ele tudo. Peraí que eu mostrei pra vocês como ele é. Bem bonitinho ele. Acho que eu vou pegar esse. E uma bermuda, mas qual? Gente, vai esse aqui que eu já peguei. Ô, Mar, aquele meu short preto tá lá no seu quarto, né? Tá tudo passado no aguardo. Tá, eu vou pegar. Vou pegar... Ah, meu Deus, no quarto da minha mãe, gente, que eu deixei aqui, porque ela tem um guarda-roupa dela, né? Imenso. Aí eu deixei aqui o meu short preto. Eu vou com shortinho preto. Eu ia de calça, só que calça, gente, eu acho que não vai ser muito bom, não. Acho que vai dar pra hoje de short mesmo. Né, bem strong e tal, uma coisa assim, né, frio em cima, embaixo não, porque a gente é quenga, entendeu? É babado. Gente, aqui ó, o moletom que eu mostrei pra vocês, olha que bonitinho, gente, eu ganhei lá da Guidelândia Stories. Vou deixar o Instagram deles aqui pra vocês irem lá, né, tem roupa masculina e feminina também. E o meu shortinho preto, ó, vocês já conhecem, né? Faz até vergonha já, mas vai ele. E é isso. Gente, tomei banho, coloquei a roupa e nem me arrumei direito ainda, né? Pinchei só o cabelo. Tô comendo um milho, ó. Aquele que eu mostrei a vocês que mãe cozinhou. Mãe sempre mandou pegar um milho amarelo, gente. Aquele amarelão, entendeu? Mas eu gosto desse assim, ó, branquinho. Parece que é mais gostoso, sei lá. E a gata tá se acabando aqui, ó, na nata. Né, mãe? Né, mulher? Coisa tu, Vivi. Fala, mulher. Diz, tô comendo pamonha. Tô comendo pamonha. Olhando pra cá. Não. Tá vendo, gente, que ela tem vergonha? Por isso que eu falo a vocês. Aí é isso, tô comendo um milhozinho aqui. Vou dar um jeito nessa cara. Botar um baby cream, né? Pra melhorar. E vou pra lá. Acho que eu vou dar até de Havaiana mesmo, que é um sítio, né? E, na verdade, vou esperar o pessoal, que eles vão passar aqui pra me pegar. Gente, ó, aqui o queijo de coalho. Vocês já conhecem, né? Ah, deixa eu... Eu nunca vou tirar muito aqui, gente, o queijo de coalho. A gente pegou um... Eu comprei, deixa eu ver quantos quilos foi, meu Deus. Foi 1 quilo. 1 quilo de queijo de coalho. Acho que vai ser muito pra gente. E nata, gente, olha aqui tudo. Pera aí, deixa eu tirar dessa sacola. Olha aqui, a nata. Ela tá até um pouquinho durinha porque tá cremosa, né? Eu coloquei na geladeira, né, pra ela não ficar fora também, né? Conservar. Aí eu botei e vou deixar aqui fora porque eu já tô indo, tô esperando o pessoal já. O babado é que eu não tenho um espelho pra mostrar pra vocês, mas eu já tô pronto, ó. Look short. Não tô pronto não, que ainda falta o meu mule, que eu vou de mule, gente. Não vou de Havaiana. Ai, deixa eu pegar aqui. Agora sim. Pronto, tô pronto. Shortinho preto, né, que eu mostrei a vocês. E meus mules nos pés, que eu amo. Pronto, tô bonitinho. Vou pegar só minha máscara, né? Vou ver se eu consigo também um chapéu de palha. Acho que eu vou lá no meu primo, ver se ele tem um. Vou mandar mensagem pra ele agora. Quero tirar uma foto bem assim, junina, entendeu? Era pra ter comprado um, mas esqueci. Gente, tô aqui na minha bagunça procurando chapéu, essas coisas, né? Porque tem um quartinho aqui que só tá a bagunça. Aí, tava procurando chapéu, né? Como eu falei a vocês, encontrei isso aqui, ó. Tempo que eu dançava quadrilha. Deixa eu botar ele na cabeça, acho que nem cabe, mas... Ó. Que tudo. Ele é lindo. Ó, ele tem esse detalhe aqui, um broche. Que lindo.
Eu amava, dançava quadrilha. Mas aí eu não encontrei um de palha, eu quero um de palha, mas não tem não. Ai, que raiva. Quem é? Aff, não fala com os conhecidos. Deixa eu pegar as coisas aqui. Gente, minha amiga chegou pra me pegar agora, né, de moto. Eu tô indo. Porque eu ia de carro, só que aí o pessoal atrasou. Aí não, né? Já vou logo, que eu sou apressado. Que eu sou exclusivo, né? O pessoal me ama. Deixa eu levar aqui. Gente, eu já tô aqui no sítio, que eu amo. Dentro do mato, gente. Não tem nada, só os grilos. Zuzu. Que medo, gente. E arrumei na lei. Que aqui tem um salão de cabelo ao ar livre, entendeu? Aí a gente já está aqui cortando o queijo, já que eu amo. Em fatia, só. Na hora que eu fiz. Essa câmera de mim. Foi. Aí, gente, ela vai. Tá cortando. Tu vai fazer o quê, mulher? Botar aqui pra deixar cortadinho. É. Que a gente vai coisar na fogueira. Mas que fogueira? Deixa eu falar a vocês à toa. Gente, eu queria uma fogueira. Eu quero. Na verdade, tem que ter uma fogueira. Porque hoje é dia de Santo Antônio, entendeu? Porque eu quero pular pra arrumar um namorado, que vocês sabem. Só que aí. Só que aí não deu certo ainda a fogueira. Porque o boy de Jaciele, né? Ele que ia procurar lenha, um negócio pra fazer a fogueira aqui. Só que aí ele trabalhou o dia todo, aí tá trabalhando aqui agora, que ele corta o cabelo. Ele é cabeleireiro, ele sabe dominar uma tesoura no cabelo do povo, entendeu? Aí ele tá trabalhando, gente, só que aí até agora é nada da fogueira. Vai dar, já é 6h30, 6h40. Enfim, vamos acompanhar. Espero que tenha uma fogueirazinha, né? Porque tem que ter, gente. Tá um friozinho também. Gente, olha o sítio aqui como é. Não dá pra ver quase nada. Só mato, umas cadeiras aqui, bafo. E as meninas estão vindo ali no carro, ó. Traz a vassoura aqui, papai. Cuida, Camila. Cuida, Camila. Vai ser ouvindo dentro do carro. Eita, Andresa, cuida, porra. Arrastando o portão. Andresa, burra, esse daí é pro lado de lá, André. Deixa. Vocês vão comer agora? É, né? É agora, Vitor? O que, comer? Mas burra não, quadrada. E os meninos ainda estão ali, é? Mas é tão feia que não tá focando a câmera. Ixi, mulher, é sério. Ei, 2 minutos, já vou e volto. Você vai pra onde? Gente, a Andresa chegou, tem que ser assim, porque ela é tão bonita que não tava, né? Olha! Ela é tão bonita que não tava focando nela. Ó, a mundiça dentro do carro, ouvindo. É, os coisas vão buscar. Eita, mundiça! Olha, ela veio toda de vez morta. Chocada. Próprio pé de milho. Por que não tava focando, hein? Porque é o meu Ah, focou agora. É, sei, ó, gente, veio parecendo um pé de milho, ó. A espiga. Agora vem João. Vem, João! Ah, eu não, que eu não posso, eu sou estrela. João trouxe os fogos, não foi, João? Bora soltar? Vamos, já, já. Primeiro o fogão. É, peraí, agora não, deixa o pessoal vir. Ó, as coisas chegando. Eu tô só nas filmagens. Olha a Bia, e aí, Bia? Eita, ó, as fichinhas dela, ó, beijo, Nina. Vem aqui, Bia. Que é? Mostra o look, ó. Com uma bota, arrasou. Tu trouxe fogos, foi? Amei tua make. E veio todo mundo me arrumar. Opa, vai vender. Eita, caralho. Olha, gente, o bafo, o look dela. Bem Tumblr. Arrasou muito. Pega aqui, estrela. O quê? Pegar troço nem pra Coca-Cola. ajudar, Me vem. dá, eu pego a Coca. Só dá uma na mão. Eu vou pegar, peraí. Tem o que mais aqui, mas não é. Só tava na frente. Ixi, Bia, tá parecendo Maria Tá Chiquinha. das meninas hoje. Arrasou, menina, olha. Veio no tema. Se Muito. bota e eu não, porque minha bota esfarelou no meio do caminho. Eita, pô. Ó, vê o bota. som, a caixinha Ah, a de botinha som. dela parece aquela. Era que tu tinha? Não, a minha é daquela de couro. Ai, gente, eu não tenho nem uma bota pra vir. Vim com meu mule mesmo.
Ó, aqui, gente, a casa é essa? Tá uma loucura, gente. Uma loucura. Bicho, que resenha da molecha. Já sei, ela já tá ali, ataca nas pamonhas. Bota na geladeira, né, Vitor? Eita, é onde é a geladeira? Olha, gente, a Electrolux. Mostra direito. Nervosa. Ixi. Bota, mulher, que abre que eu não vou conseguir. Ai, Segura. solta. Olha. Bota um vinho dentro da coisa. Bora filmar, soltando fogo. Deixa eu fazer a fogueira logo, deixa eu acender que a gente solta. Eu tô não, jumenta. Eita. A briga aqui, ó. A DR. Ah, mais uma DR hoje não aguento. Não aguento mais, gente. Eu já contei pro PC, ele já sabe. Sai daí, Vitor, cala a boca. Gente, olha, ó, as pamonhas, eu amo. Eita, muito top. Ei, pega direito na pamonha, colocar essa mão aonde? Eu ia fazer o negócio, mas deixa. Passada. Vou dizer, nossa. Ei, não é pra jogar fogo em mim não, hein? Seus danados. Para! Olha, Camila, ninguém me respeita mais. Camila tá ligando um negócio ali. Eu sei, amiga. Deixa eu ligar. Me filma. Filma. Gente, agora eu vou acender o fogo aqui. Para de dar susto, menino. Me dá. Gente, olha o fogo, ó. Que lindo! E viva São João! Só isso, gente, que negação! Ó a fumaça, eita, o boticário! O perfume do boticário! Você sabe que me botar a nata na geladeira é capaz. Eu botei um pouquinho, aí ficou, não sabe o que tava se deixando. Gente, o povo tá me humilhando, gente, por conta da nata que eu botei na geladeira. Mas já tá esfriando. Vai acender o que agora? Ixi, tá muito fumaceiro. Tu acende e tu me pode usar. Gente, agora vai acender as estrelinhas, né, João? Vai acender lá as estrelinhas? Chega, bebê. Não vou acender. Vai. Ô, Bia, vai pra... Vai pra onde? Não, essa é de boa. Agora fica aqui. É, tem que ficar aí. Eu vou ficar aqui na Eu frente. vou vendo. deixar por aqui. Porque se eu... Vou ter que acender os fogos, né? Os babados aqui e vir pra cá, Bia. Vai, João, Porque você também. sabe que eu sou o próprio fogo, né? A própria chaminé. Eu só tenho medo. Então deixa eu acender, eu quero. Tu quer? Quero. Entrar. Ô, mulher, que tá Eu roubando. quero outro. Só um, né? Pelo amor de Deus. Filma Se eu aqui. jogar outro, só vai deixar eu ser besta. Vai, filha, essa toda velhinha dela. Me dá, eu quero acender. Eu me filmar acendendo. Acendendo, tá? Acende. Girando o meu. Toma. Eu não sei acender, não. Ô, mulher. Filma aqui. Toma. Eu acho que eu tenho coragem de acender. Ô, já se acende no fósforo. Tu tem fósforo aí? Tem. Os meninos estão com Olha fósforo. ali. Ô, Vika, senta aqui pra dar ela pra ela girar. Era bom um isqueiro. Ou uma brasa. É bom, gente, o que eu acabei de dizer, o isqueiro. Vai pegar ali. Menino, risca na boca que a gente possa pra tu ver se tu pega. Pega, Bia. Eu não te falei que dá medo. Tem que ser contra o vento, Camila. Acabou. Assim, ó. Depois tem que iluminar tudo, porque tu vai dar pra ver tua cara, não. Não, mas não vou ficar aqui não. Vou só soltar aqui. Foi, vai. Bota aí. Bota bem pra lá. Mais pra lá, Vitor. É. Mais. Em cima de uma pedra, viu? Pega uma chão, pedra, né? No chão mas não tem problema, não. é porque fica mais lindo. Eita, Eita, não tô quanto mais alto, mais bonito. Tá focando, não. Acender o meu. Era bom. Ali. Vai aí mesmo. Ficava bonito mesmo. Meu pai do céu. E o medo, e o medo. Isso daí pipoca mais. Não tá focando, não. Eu filmo do meu, qualquer coisa eu mando pra ele. É, que lindo! Pega fogo, cabaré! Mãe, isso é o quê? Senhor.
Isso é bom, é Victor. Ei, foi babado, viu? Senta isso daqui pra ver o que é. É isso. Gente, eu vou acender esse aqui, ó. Eu não sei o que é não, uma bola. Mas vou soltar bem longe. Sai correndo, né? Corre! Isso é o quê? Ah, isso corre. Sai correndo! Corre, Poxa, eu morri. Quero isso não, quero isqueiro. aqui, amigo! Esse menino! Esse é o cobrinha. Essa é cobrinha. Não tá com medo, então? Tá aqui na minha mão. Mas panga. Mas ele correu aqui. Ele vai correr aqui. Ô, Vitor, aí vai. Aquela cobrona que é assim, ó. E queima os dedos. Aquela... Ó, o quê, Verbinha? Ligou não. Verbinha só fala minha cobrona. A cobrinha, amiga, pra correr atrás de nós. Misericórdia. Não tá focando. Verbinha, Bibia fez. Tem quantos anos? Ela fala financeiro. Gente, eu acho que a filmagem tá ficando ó, porque não tá focando por conta do escuro. Ai, mas tá uma resenha, vocês me perdoem. Gente, chegou a grande hora que eu amo comer, ó. Andresa já tá aqui atacando, né, mulher? Acabou de... Deixa queijo pra mim, mulher, pelo amor de Deus. A nata, gente, derreteu a nata já se arrasou. Pamonha. Uma ceia de Natal, desse jogo. Aí tá aqui cortando o bolo agora, né? Que eu amo também. Bonatinho, querido. Sim, ela... Essa o quê? Vixe, Maria, nem peguei. Do bolo, mulher, que é o queimado. Ah, eu também amo. Ele dá foda. Ai, me dá, eu quero. Mano, vai passar isso aqui. Foi bem andando. Gente, agora não tem nem... Ali de esquina, Ô, Verbinha, agora nem uma chita, né, mulher? Pra pôr na mesa assim, com as flores, né? Ei, me respeita aí. Tá vendo, né? Cancela a Andresa, gente. Gente, todo mundo já tá atacando o Verbinha. Ixi, malta. Eita. Isso é pra Bia, viu? É pra... Né, não vê não, mulher. Eu tô dizendo que é pra filha dela, gente. Só que é pra ela. Ah, eu vou preparar meu prato ainda, mas Bia. Jaciele, nada mudou também. Você já conhece Jaciele, né, gente? Nada mudou. Como é que eu pra ver? Camila bem lá, ali, ó, com um queijinho. É o de João, né? O de Eita. Deixa eu... Você quer uma manteiga em cima? E tem as pessoas que jantam o celular, gente. Que é o caso da Andresa ali, ó. Experimenta, é igual que João já tá esperando que ela que não passa vontade, né? E Bia já tá com a pomba na boca, ó. Super feliz. Aí, pô. Olha. Já sabe, bota o bração no meio. Olha. Que delícia. Só a dor de barriga. Pega o prato pra ele, vem, gente. Dê o prato pra... Todo mundo comendo, eu amo, gente, meu prato. Eu nunca sei fazer um prato bonito. Só joguei aqui tudo, né, com bolinho, gente. Não, ali é fino. Né, mulher? Aí é tendência. Só porque eu não gosto Arrasou. de É real. Não, mas tem milho não. Parece milho mesmo. Eita, que boa linda. Ah, vai que me dá bom. Queimei minha língua. Eu vou morrer. Ai, Senhor. E Bia segue bem animada aqui, ó. Tá gostoso, amiga? Ó.
Olha. Agora já se ela é esperta, sentou mesmo do lado da travessa das pamonhas. Eita, me humilhou. Nossa, muito humilhado hoje. Gente, vocês comem rápido, tá? Senão ela vai atacar ali, ó. Já tá na metade da travessa. Não faz nada. Tem que ter internet, né? Nossa, gente, fui muito humilhado agora. O carro lá, entendeu? Eu vou ter que abrir a porteira. Que humilhação. Colha. Olha, gente, muito humilhado aqui. Colha, minha gente. Espera eu, hein, que eu tenho medo do escuro. Não, me espera. Ai, meu Deus. Que saco, gente. Eu morro de medo, meu pai do céu. De espírito com mato florzinha. Minha gente me Ei, me espera, minha gente, eles me deixaram. Foram embora. Que raiva. Olha, minha gente, me deixaram. Nunca fui tão humilhado. Os cachorros, minha gente. Nossa, eu vou dar. Olha eu dentro do mato, eu vou dar. Olha o cachorro, minha gente. Eita, meu Deus, segura a porta.